Que bom te ver. Pode me explicar o que faz aqui? Se precisar de algo para o seu Drakkar, meu marido e eu teremos prazer em ajudar. Temos muito tino para essas coisas. Mas por hora, preferimos que você construa um local para a gente trabalhar. Vê se começa logo, pode ser? Até mais tarde, colega. Tchau, Eivor. Aí está você. Queria me ver? Como Sigurd ordenou, cabe a nós expandir nossa presença na Inglaterra. Ele quer formar alianças sólidas com cada nórdico, danês e saxão daqui. Isso. Somos estrangeiros aqui. Fazer amigos vai ajudar. Por onde começamos? Diariamente, meus batedores trazem notícias interessantes. E estou começando a me familiarizar nessa terra fragmentada. Assim que for descobrindo, te passo informações sobre cada território antes de você iniciar uma jornada. Claro. Assim que conseguir um aliado em um território, volte para casa e fale comigo. Daí decidimos seus próximos passos. Entendido. Então, por onde começamos? Agora você tem duas opções. Junte-se ao Sigurd em Leicestershire, no norte, se encontre com os filhos de Ragnar Lodbrok. Ou vá para o sul, Cambridge, encontrar um exército de daneses, liderado pelo Jarl Guthrum e seu braço direito, Solma. Vale acrescentar que nosso jovem amigo Haitan anda consultando os próprios contatos nas cidades. A pesquisa dele pode ser útil para nos ajudar a fazer alianças pela Inglaterra. Fale com ele e veja do que ele precisa. Quero ver o mapa da aliança. Fale-me sobre Cambridge. Uma força de daneses, exército de verão, como dizem os saxões, está acampada a norte de Cambridge, em umas ruínas do outro lado do rio. A gente devia cair nas graças dos líderes Guthrum e Solma, se quisermos ganhar sua confiança e lealdade. Meus batedores não os encontraram pessoalmente, então não sei muito sobre o estado do exército. Você pode começar por aí. Fale-me mais sobre Leicestershire. Gostaria de me juntar ao Sigurd em breve. Ele viajou para a cidade de Repton para encontrar Uba e Ivar, filhos de Ragnar. Pelo que eu soube, eles estão prestes a exilar o atual rei da Mércia, com a intenção de colocar um rei deles no trono. Empreitada ousada. Melhor eu estar lá para ajudar, como puder. Também acho. Fale-me sobre Cambridge.
Uma força de daneses, exército de verão, como dizem os saxões, está acampada a norte de Cambridge, em umas ruínas do outro lado do rio. A gente devia cair nas graças dos líderes Guthrum e Soma, se quisermos ganhar sua confiança e lealdade. Meus batedores não os encontraram pessoalmente, então não sei muito sobre o estado do exército. Você pode começar por aí. Vou partir agora mesmo. Ótimo. Que as bênçãos de Freya te acompanhem. Eivor! Bom dia, Alves. Você voltou! Gostaria de tentar de novo? Deixa pra lá. Hightown, Handvi me pediu para ver você, sobre achar amigos nas cidades da Inglaterra. Isso mesmo. London, York, Winchester. As três estão infestadas com membros da mesma ordem a que Kyotev pertencia. Mas seu alcance é muito mais amplo do que isso. De todos os territórios do mundo, acho que a Inglaterra é a mais atingida. Aqui causam a mesma desordem que Kyotev provocou na Noruega? Não apenas desordem. Espalham uma epidemia de delírio, ensinando homens e mulheres a se humilhar e se maltratar em troca de poder. Tem fortes opiniões sobre isso. É claro. É o propósito absoluto dos ocultos. Libertar o corpo e a alma dos homens de qualquer algema artificial. Mas não operamos na Inglaterra há mais de 4 séculos. Desde a queda do Império Romano, os ocultos não têm uma presença aqui. Essa ausência proporcionou à Ordem dos Anciões um espaço amplo para crescer e prosperar. Nossa tarefa não vai ser fácil. Mas com uma sede, eu e Bassin podemos começar a trabalhar. Se tiver tempo e materiais sobrando para construir uma, ficaríamos muito gratos. Verei o que posso fazer. Isso me servirá bem como local de trabalho, Eivor. Obrigado. Bom, se o seu trabalho nos beneficiar, deixarei que fique aqui por todo o tempo que estiver conosco. Acredito que vai, pois temos uma causa comum contra nosso inimigo. Eles estão com suas garras por toda a Inglaterra. Elimine-os onde eles são mais fortes, e será bem mais fácil de conseguir as alianças que deseja.
Em Lundan, eles estão operando sem obstáculos. Se você os erradicasse, a cidade ficaria te devendo favores. Eu falarei com Randvi sobre a sua ideia. Ver o que ela pensa. Ótimo. Mas antes disso, tem mais uma coisa. Um presente que quero dividir. Um presente? Não posso te mostrar aqui. Pode vir comigo? Sim. Vá na frente. Escuto a sua respiração meio pesada, Raitan. O seu ferimento ainda está incomodando? Infelizmente, sim. Sinto uma dor em meu coração para a qual não há remédio. Não se preocupe. Se manter a sua mente afiada, você vai se recuperar. É claro, mas eu reluto em causar desgosto ao meu mentor. Você arriscaria a sua saúde e a sua vida para agradar o Vassin? Isso eu não compreendo. Não espero que entenda. Logo que chegamos, eu notei uma sombra de desconfiança em seus olhos. Uma dúvida. Uma cautela. Isso é uma pergunta? Não. Só uma observação. Você está bem o bastante para conduzir o barco? Estou. Não se preocupe. É só a tensão prolongada que me cansa. Minha energia se esvai com certa rapidez. E que presente é esse que você quer me dar? Ele não virá de mim. É um presente que damos a nós mesmos. Mais enigmas. Como você é divertido. Direi de outra maneira. Meu presente não é para ser dado ou recebido. É um modo de vida. Não esclareceu nada. É algo mais fácil de demonstrar do que descrever. Então vou esperar. Perdoe a brincadeira. Chamamos esse dom de salto de fé. É um dos ritos mais sagrados da nossa Irmandade. Não é um instrumento contra nossos inimigos, mas uma prática para fortalecer nossa determinação. Como a sua meditação, ela equilibra a mente, mantém a mão firme e expulsa o medo dos nossos corações. E em termos práticos, ele auxilia nossos movimentos furtivos e de fuga. Você diz que é um salto e estamos subindo uma colina íngreme. Aí está de novo. A sombra da desconfiança. Quase lá. Nosso destino está lá. Desconfio que você pretende me empurrar deste penhasco. É isso? Por favor, avise se errei por pouco. E estragar a surpresa? Para poder realizar o salto de fé, você precisa se entregar a algo superior. Os deuses? A si mesmo. Incorpore a esperança de que a morte não virá antes de você estar preparado para ela. Creia nisso. E não terá medo de nada. Nossas mortes estão pré-figuradas. São fios presos à trama do mundo. Temer a isso seria desperdiçar receios e lágrimas. Ótimo. Então sua mente já está alinhada com a minha lição. Eu vou saltar primeiro. Quando eu disser, você deve seguir. Sustente-se em sua fé, em sua força. E voe. Você quer que eu pule daqui de cima? Sim. Seria mais fácil eu criar asas e sair voando. Obrigado pela lição, mas... Espere e observe. Raidan! Raidan! Seu tolo teimoso, você está ferido. Você viu? Minha fé se mostrou mais forte que o medo. E este barro amorteceu a sua queda. Eivor, eu não tinha visto este lado de você antes. Não alimente o medo, conquiste-o. Não, eu já vi minha morte em uma visão. Não era aqui, não hoje. Eu não vi você pular. Tem algo impedindo você?
Uma queda perfeita. Qual foi a sensação? Como você falou, foi loucura e vigor. Uma expulsão de medos. Um presente que dou a mim mesmo. Agora entendo. Obrigado por mostrar o caminho. Sem problema. E obrigado, Eivor, por ter me ouvido. Você chamou esse salto de fé de rito sagrado. Todos os ocultos praticam esse mesmo ritual? Até onde eu sei, sim. É um rito de iniciação que data de pouco antes do nascimento de Jesus Cristo. Você está querendo me iniciar? Eu tentaria se percebesse um interesse seu. Mas não é meu propósito na Inglaterra. Bassin e eu viemos caçar presas maiores. A Ordem dos Anciões. Sim. Você se lembra do medalhão que cortou do corpo no Trópico? Aquele é o símbolo deles. Eles são uma praga. E pretendemos expurgá-los deste mundo. Como nós, eles agem em segredo. Mas eles pretendem governar o mundo. Não libertá-lo de falsos grilhões. O desejo de governar não existe só nesta ordem. Sigurd e eu também queremos isso. Uma terra para chamar de nossa. E a honra que isso traz. Não se compare com essas pessoas. A ordem não tem honra, nem princípios. Nem humanidade. Mas mesmo assim ocupam muitos dos tronos da Inglaterra. Se quiser pacificar a Inglaterra para proteger seu clã... Então te ajudar talvez seja do meu interesse. Eu entendo. Você deseja alianças. Nós queremos livrar a Inglaterra do que a deteriora. Esses anseios e causas têm pontos em comum. Pode parecer que esta terra é regida por iaus inofensivos e tens desastrados. Mas olhando de perto, vemos uma ameaça enraizada. A mão invisível da Ordem alcança tudo. Ela molda tudo, injetando seu veneno em todas as camadas da sociedade. Do peixeiro mais humilde até os comerciantes mais ricos. Titãs abastados a reis inúteis. A Ordem corrompeu tudo! Bassin me deu uma tarefa aqui. Localizar e eliminar a Ordem dos Anciões na Inglaterra. Em qualquer canto sombrio que ela estiver. Se trabalharmos juntos para este fim, nós dois sairemos ganhando. Você terá uma influência maior sobre os reinos da Inglaterra. E você vai ter mais medalhões para contar. Exato. Você deveria começar em Lunden. Tenho relatos confiáveis de que a Ordem está atuando para tomar a cidade. Eu vou falar com Randvi sobre isso. E enquanto estiver lá, tente encontrar o nosso símbolo. Séculos atrás, os ocultos construíram sucursais por toda a Inglaterra. Eram 6, creio eu. Se você os encontrar, vasculhe os locais atrás de documentos com o mesmo símbolo. Vai ajudar nos meus estudos. Eu vou. Obrigado, Hytham, por tudo isso.
A notícia do nosso assentamento em expansão chegou a ouvidos distantes. Então olhe por aí. Vai encontrar novos rostos. Preciso ir. Vamos lá. Não dá para erguer a vela aqui. Podemos erguer a vela nessas águas. Hearken well in Hall of Kings. On ocean steed my words gain wings. Sing the brave and slain Valkyrie way, reward for strain you all have paid. Then horns resound the mighty call for those who fight, for those who fall, for those who fight, for those who fall. His perfect cheer of blood-red surge, the warrior's shield. Ravens scan the battlefield. Ravens scan the battlefield. The beaten blaze of trail of red, clothing gaze of
upon the dead and horns resounds the mighty horn. Randvi mencionou este lugar, o último paradeiro conhecido do Exército de Verão. Preciso dos seus olhos, amigo. Salve! O que se passou aqui? Quem quer saber? Eivor, do Clã do Corvo. Você e seus homens não conseguiram tomar o vilarejo? Não. Não, ela foi nossa por um tempo. Era só um amontoado de cabanas de pau a pique quando chegamos. Fizemos ela crescer. Kempurd ficou cheia de comerciantes e talentos sob os cuidados da Soma, nossa Yauskona. Mas os saxões pegaram ela de volta. Apareceram dentro da cidade como se saíssem das sombras e nos expulsaram. Eles apareceram na cidade do nada. Foi como se eles tivessem brotado do centro da cidade, colocando fogo em tudo que viam pelo caminho e gritando umas bobagens sobre uma antiga ordem de guerreiros. Quando eu vi as chamas, muitos de nós tinham sido mortos ou capturados. Nossa Yauskona, Soma, gritou para recuarmos e nos refugiamos nessas ruínas. Mas no meio da confusão, nos separamos. Ela levou a maior parte da tropa para o pântano, ao nordeste. Eu iria até lá se pudesse. O punho de ferro dela faz falta. Eu busco a Soma. Esteja pronto quando voltarmos. Ela já deve ter adentrado a névoa das Fenlands.
Procure o Drakkar dela. É sua melhor pista. Esse lugar é altamente protegido. São os daneses de Cambridge, como se fossem gado. E mandou eles para o abate igual gado, vendo que ainda ficaram prisioneiros. Eles só vão ficar vivos até que se mude. Soma não deve estar longe. Preciso olhar em volta. Estou bem ligeiro. Enquanto a gente celebra a glória de Jesus na cruz, eles querem saber do tal Thor do Trovão. Quem troveja na cama é minha Thor. Isso sim. Jesus. Perdão, senhor. Eles têm tantos deuses. Me impressiona que lembrem de todos. Juro que eles colocam mais um todo domingo, ou sei lá. Olha, um cavalo de 8 pernas, eu entendo. Eu não ia querer um desses mais. Macho? Isso tá errado. Deve feder igual as botas do Hunter. Solte a gente. Rápido. Oh.
Santo! Não! Não! É o seu fim! Um Draco encalhado, com malhas tendezas. Graças a misericórdia de Cristo! Vamos num dois, irmão. Você não vai para o paraíso. Vou te matar! Minha vez! Onde o Wigmund expulsou os daneses de Cambridge como se fossem gado. E mandou eles para o abate igual gado, pena que ainda ficaram prisioneiros. Eles só vão ficar vivos até que sirvam de exemplo para os outros. A ira do Lorde Wigmund é grande, mas também é ligeira. Deus não nos deixará perder. Irmãos, vamos pôr um fim nisso. Acabe isso!
solte a gente. Rápido. Soma não deve estar longe. Preciso olhar em volta. Por Deus! Ah, camarada, aceite minha gratidão. Desiste, Strume! Ayelskone está por perto? Não aqui. Soma arrastou os saxões a leste do Drakkar para deixá-los cansados e despistá-los na neve.
Me ajude. Seja meus olhos. Vocês ainda têm condições de lutar. Deem uma volta no acampamento e vão se recuperar. Nós vamos buscar o Drakkar amanhã. Não vou abandonar... O aqueça no abrigo. Põe um musgo nesse corte e enfaixa bem. Eigil. Eigil, olha aqui. Lembra dos javalis que abateu no primeiro dia aqui? Segura os braços. 9. Bem gordos. Comida para uma semana. Sim. Hã? Estará caçando mais em um mês, amigo. Surge da névoa como uma valquíria. Não temos mortos a entregar. Você deve ser Soma. Vamos para outro lugar. Deixá-los descansando. Você levou um golpe tanto. Quantas baixas? Agradeço a gentileza da pergunta, mas com tanto sangue na água e morte no ar, quero saber antes seu nome e por que veio aqui. Eivor, do clã do Corvo. Eu vim por você, para achar uma amiga e aliada. Entendo. Sou Soma, Lorde de Cambridge. Embora uma ordem de lunáticos pareça querer me destituir desse título. A Ordem dos Anciões? Isso mesmo. O saxão chamado Igmund é um deles. Ele me tirou da cidade e nos empurrou até esse pantanal. Já reuni alguns dos meus soldados, mas meus 3 conselheiros sumiram. Sem eles do meu lado, não temos chance de retomar Cambridge. Me fale mais deles. Eles são meus melhores, meus pilares. Birna, Galen e Leif. Somos praticamente do mesmo sangue. Se eu reuni-los e retomarmos sua cidade, posso considerar você uma amiga e aliada? Se fizer tudo isso, você pode me chamar do que quiser. Quem é esse Wigmund? E o que é que ele quer? Ele é um conde desesperado do velho rei. Um homem amargurado que colocou as unhas em Cambridge só para dizer que pode. Ele tentou me destituir várias vezes antes. Nesta ocasião, ele enfim conseguiu. O que aconteceu com Cambridge? O conde Wigmund tomou ela de nós. Não sei bem como ele fez, mas ele não vai ficar com ela. Não por muito tempo. Ele tem apoiadores fora da cidade, mas este ataque aparentemente partiu de dentro das muralhas, do coração de Cambridge. Vamos achar seus conselheiros. De acordo. Vamos procurar por rastros dos barcos deles no rio. E se nós não perdermos tempo, acharemos eles antes dos lobos. A névoa vai incomodar mais do que ajudar agora. Vamos iluminar o caminho de volta.
Queime com força, lobo brilhante do ramo. E guie os guerreiros dourados de Soma de volta. Sei o que você deve pensar. O que eu devo pensar? Que é bobagem vasculhar as Fenlands atrás de uns poucos. Você disse que esses soldados perdidos eram os melhores. Essenciais para recuperar a cidade. Acha bobagem? Nem um pouco. E por que eu acharia? Você tem cara de quem se dá bem com a solidão. Está sempre só, vagando. Pode ser que você pense em soldados como instrumentos de guerra e nada mais. Mas esses guerreiros são mais que espadas e escudos. São minha família e nada menos. Perdi uma cidade esta semana, não vou perder eles também. Eu entendo. Se o seu pessoal ainda está vivo, nós os acharemos.